Para essa receita, vamos precisar de 3 ovos grandes. Eu vou colocar aqui no copo para ver se não está estragado. 1, 2, 3. Uma xícara de açúcar. O açúcar que eu estou usando aqui é o açúcar cristal. Agora é só misturar bem. Depois de misturar um pouco, vou colocar margarina. Você pode usar, na verdade, seria melhor usar manteiga. Eu não tenho em casa, eu não comprei somente para fazer uma receita, porque é muito caro. Então, eu vou usar a margarina mesmo, porque eu vi que dá certo. Aqui tem 3 colheres de margarina. Não muito cheias, tá? É para equivaler mais ou menos 100 gramas de margarina derretida. E essa margarina, ela tem sal, então eu não vou colocar uma pitada de sal. Se sua margarina não tiver sal, você coloca uma pitadinha de sal. 1 xícara e 1/3 de farinha de trigo sem fermento. Você pode peneirar. Eu não vou peneirar, tá? Eu vou usar assim mesmo. Agora eu vou colocar 2 xícaras de Nescau. Essa receita tem que ser Nescau, tá? O achocolatado Todd eu acho que não dá certo. Vai ficar um pouco mais doce, mais claro. Já o Nescau, ele é mais escuro, como vocês podem ver, né? E ele é menos doce também. Ele é mais puxado pro gosto de chocolate, que é o cacau. Esse daqui é o ponto da massa. Antes de começar a fazer a massa, eu coloquei o meu forno para pré-aquecer em 180 graus. E também untei a minha forma. Aqui untei com margarina. Como tá muito calor, gente, tá até derretendo a margarina aqui, como vocês podem ver. Mas eu untei com margarina e polvilhei Nescau. Ainda achei essa massa um pouco mole, acredito que tem que ficar um pouquinho mais firme, tá? Mas vamos ver se vai dar certo. Eu vou colocar pra assar agora por 40 a 45 minutos em 180 graus. Tem que ficar bem assadinho aqui as bordas, tá? Não muito, mas aqui dentro, na parte do meio, você tem que deixar um pouco mais cremoso, como se fosse um bolo cru, tá? Parece assim, ai, não assei direito esse bolo. Tem que deixar desse jeito. Deixei por 40 minutos, infelizmente não ficou com casquinha, porque é meu primeiro brownie que eu faço, tá? Ele ficou totalmente torto, mas acontece. Eu acredito que deve ter ficado bem gostoso. Ó, vou mostrar aqui pra vocês. É que eu já furei, né? Vocês estão vendo aqui. Eu furei aqui e ele tá sequinho. Ficou praticamente como um bolo. Tem que deixar menos tempo. Vou cortar aqui e vamos ver como ficou por dentro. É, foi uma tentativa de brownie, né? Vou tentar fazer mais vezes e vou tentar fazer com o chocolate, que é a barrinha de chocolate mesmo, pra ver se muda alguma coisa. O meu ficou torto, cara. Que triste. Olha, aparentemente ele tá bem cremoso por dentro. Minha forma tá gritando pra eu passar a faca nela. Não ficou com casquinha, mas, gente, deu certo. Ficou uma delícia. Já comi 2 pedaços já. Ele ficou bem cremosinho por dentro, como vocês podem ver. Ficou uma delícia. Nossa, super aprovado. Eu vou tentar fazer assim com chocolate em barra, pra ver como é que fica. Acho que fica mais cremoso. Não formou a casquinha, mas tá uma delícia. E tá morna ainda, tá? Não tá frio, não. É, o segredo do brownie pra ficar assim, tipo, uma delícia, é você comer ele morno.
Não frio, mas que delícia, gente.